Ai, chega! É fogo grande ou é fogo pequeno? É fogo grande! Não tira as crianças pra fora! Essa senhora tá falecida! Ai, meu Deus do céu! Checa, tá queimando tudo. O fogo já espalhou por toda a casa. Isso não foi mandado por Deus, não. Checa, ajuda a salvar alguma coisa, Checa. Aí em cima do fogão tem uma carça minha. Não deixe queimar. Quem será que pôs fogo? E por que pôs fogo? Pai! Saia, pai! Anda logo, pai! Jeca, você já viu quem é que está aí? Ah, já vi, sim. É o filho do italiano. Ah, já sei, namora. Né? Você não vai tomar uma providência? Vou. Qual é? Vou voltar pro lugar que eu tava. Tava zangada, tava só sentida. E agora? Agora não tô mais. Tarde. Não tinha nada a te dar, trouxe uma vaca. Oh, que beleza. Deus lhe pague. Amaro lá atrás da casa, viu? E não repare de eu estar deitado, porque eu estou muito cansado, viu? Tem nada não, não amarra lá. Tá bom. Checa. Eu trouxe um presentinho pra ti. É uma enxada. Agora tu já pode trabalhar. É, tá muito bom. Só quem vai usar é a Jerônima. Eu gosto tanto de ti. Ai. É, isso só acontece pra quem é bonito, né? Ô, Jeca, eu já sei de tudo. Eu sei que é o marvado.
que quer atrapalhar a tua vida. Mas ninguém me deixa falar. Eu deixo, pode falar. Vai falar não, essa mulher não tem juízo. Vambora. Mas deixa eu falar, eu preciso falar, deixa eu falar. Precisa mais? Precisa. Tarde, Jaco. Tarde. Aqui, Jaco. Trouxe aqui 5 galinhas pra você. Três dela apanhando já. Ô, oh, mas pra que esse trabalho? É satisfação, Jaco. Tá bom, Deus que lhe pague. Olha, se quer fazer um favor pra mim, quer levar lá atrás da casa, porque eu agora não posso ir, que eu tô muito ocupado, viu? Pois não. Amanhã vou trabalhar.